temporada 2020 do futebol no Sport TV tem drama. O estádio mais temido do mundo. Só no gol! A pressão da torcida deixa todo mundo sem ar. Onde realmente os fracos não têm vez. A única chance é ter obsessão de ganhar cada lance. Tem cartão vermelho! Gabriel continua, olha o Gabigol! Porque conquistar o continente do futebol é fazer história. Sabe de quem? Copa Libertadores, ao vivo no Sport TV.